No final da tarde, o artista Zé Magal faz uma homenagem ao velho Chico. Na nascente lá em Minas, ele faz peregrinação. Vai passando por várias cidades, cumprindo a sua missão. São Francisco botou fé, nosso Deus abençoou. Nosso rio mata a sede desse povo sofredor. A natureza chora, chora os filhos seus. O rio São Francisco está nas mãos de Deus.